Será que é possível você também faturar o dobro no seu consultório ou no consultório que você trabalha, atendendo só consultas? E se você tá caindo de paraquedas aqui agora, você tá chegando aqui agora, eu sou a Nanda McDowell. E aqui no meu canal eu ensino estratégias para você que é profissional da saúde dobrar o seu faturamento atraindo pacientes high ticket, ou seja, trabalhando menos e sem ficar fazendo dancinha no Reels na internet como esses marqueteiros sugerem por aí que você faça. Quando o profissional da saúde que atende só consulta, ele entende que é só ajustar alguns parafusos, que ele não precisa gastar mais, mandar presente para todo paciente, reformar o consultório inteiro e colocar tudo de mármore, ele consegue dobrar, ou ela, o faturamento. Como exemplo, a doutora Elaia. Ela é neurologista e ela atende Mantena, Minas Gerais, uma cidade de 21 mil habitantes. E aí, ela me conheceu e ela, né, queria dobrar, triplicar o faturamento dela, mas ela falou: Nanda, eu não sei se isso é possível pra mim porque eu atendo só consultas. Como é que eu conseguiria, né, fazer isso no meu consultório? E aplicando essas estratégias do método consultório high ticket, ela conseguiu já em poucos meses dobrar o faturamento dela. Isso sem fazer nenhum procedimento de cirurgia, nada. Procurava algo que eu pudesse atrair mais pacientes de um modo que não fosse apelativo. Logo na imersão, eu já vi que tinha algo que me atraía, só que eu não sabia fazer. Mas o que você dá é como? É juntar as pecinhas. Então, com mais ou menos um mês e meio a dois meses, meu faturamento de fato dobrou e fez com que eu tivesse certeza que eu estava no caminho certo. Mas o que geralmente esses profissionais da saúde que atendem só consultas fazem hoje, que é errado e que acaba te afastando, tá, desse caminho de dobrar seu faturamento em vez de te ajudar a dobrar seu faturamento? O seu faturamento, às vezes, por causa disso, começa até a escorrer pelo ralo. Primeiro, vocês começam a ter ideia brilhante de: ah, agora eu vou cobrar a consulta antes, porque o meu problema é que o meu faturamento não consegue aumentar é porque eu tenho muita falta de pacientes. Então, se eu cobrar agora as consultas antes, fazer todos os pacientes pagarem antes da consulta, esse problema vai acabar. Esse problema, sinto muito te informar, não acaba. E isso não ajuda você a dobrar seu faturamento, assim como, ainda por cima, irrita vários pacientes, porque isso não é de costume. E você ainda pode arrumar problemas com seu conselho se você fizer isso. Então, isso já é uma hipótese que, infelizmente, é muito feita, mas você está fazendo do jeito errado. Número 2 também, jeito errado. Vocês ficam obcecados com Google Review. Aí começa a pedir lá para o outro te dar 5 estrelas no Google, como se isso fosse garantir que você atraísse mais pacientes, que isso dobrasse o seu faturamento. Também não. Número 3, essa também é clássica. Você acha que o Dr. Alia vai resolver todos os seus problemas. Então, você já cobra um valor de consulta que você acha ok, mediano aí na sua cidade, e você usa lá a agenda do Dr. Alia e deixa lá o paciente como se ele fosse um rei, uma rainha, marcar o horário com você de acordo com, né, os lugares ali, né, que tem abertos na sua agenda que aparecem no Dr. Alia. Se você faz isso, você já tá completamente ferindo, né, o gatilho high ticket de autoridade. Você tá ali muito disponível, o paciente sente que você tá na mão dele, e você também tá mais longe de dobrar o seu faturamento. Então, qual é o jeito certo de fazer isso? Estratégias que você já pode implementar agora para você, né, tomar esses primeiros passos de dobrar o seu faturamento atendendo somente consultas. Primeiro de todos, eu vou começar com uma história, um exemplo que me marcou muito, de um psicólogo que me contou. Ai, Nanda, eu tava lá atendendo uma paciente, ela chorando, falando que tá se separando, que o marido, né, é um ogro, tá deixando ela sem nada, que ela não tem dinheiro. E aí eu falei pra ela: olha, você pode pagar a minha consulta quando você puder, quando eu resolver essa história da sua pensão. Aí tá, acabou a consulta. E ele foi levar, tava chovendo, ele foi levar ela até o carro, né, com guarda-chuva. Chegou lá, ela tava num Volvo XC, acho que 90, sei lá quanto que custa o carro, 400 mil reais. E deu algumas semanas, ela viajou com os filhos pra não sei aonde, pro exterior, pra Paris, pra Nova York, pra Disney. Paciente, ele vai te contar, né, história triste quando ele não quer pagar ou ele não pode pagar. Então, assim, essas objeções muitas vezes que surgem pra vocês, do paciente te pegar você que nem uma marionetezinha e te falar que não tem dinheiro e tal, e você ficar com pena,
Ele tá pagando todas as outras coisas que ele não tem como dar o jeitinho dele. Mas na hora de ser com você, que é muito mais fácil de manipular e de, né, deixar com pena e não sei que tal, que sabe que você é um profissional que tem dificuldade de cobrar. E para quem cai, deixar essa conta para depois é você. O paciente ou a paciente não é um coitadinho. Você tem que tomar muito, mas muito cuidado. Óbvio que pode existir uma exceção. O problema é que vocês dão esse tipo de exceção para muita gente. Agora, número 2. Você vai perguntar para pelo menos 5, 10, né, pacientes novos num período de, por exemplo, 2 semanas, quem recomendou eles, tá? Aí, dessas pessoas que, né, que foram recomendadas, você vai ligar ou mandar um áudio muito curto, de no máximo 20 segundos, tá? E falar: olha, fulano veio aqui, né, que você me recomendou. Muito obrigado por ter recomendado ele como paciente. Adorei conhecer ele. Você vai gerar uma reciprocidade e uma lembrança na cabeça do paciente. Ele vai lembrar de te recomendar mais gente, tá? Agora, a estratégia número 3, o jeito certo. Muitas vezes o erro tá na sua precificação da sua consulta. Você tem uma visão errada do que é o preço da consulta na sua cidade. Então, você vai ligar para 10 profissionais e vai perguntar, vai descobrir lá quanto que custa a consulta deles, tá? Você tem que estar entre esses top pelo menos 3 de preço da consulta. Você não pode estar lá embaixo no preço. Você vai ser percebido como um profissional não tão capacitado quanto aqueles outros que são mais caros. Mas entenda que essa virada de chave precisa acontecer na sua cabeça para você também dobrar seu faturamento. E se você ainda não se inscreveu no meu canal, faz isso agora, clicando nesse botão que está escrito aqui na tela, inscrever-se. Assim você não vai perder nenhuma das estratégias para você também dobrar o faturamento do seu consultório, atraindo pacientes high ticket.